prime time. I'm on one, like it's Kelly and I'm Bae down. Treat the greatest competition like the playground. Freestyling J-Spin and make them say wow. Then I beat the brakes off until I'm stay down. Became a king from a common man. And I turned my worst critics to my staunchest fans and worked at it. Until the world was believing, they gave them no choice but to see it. They say the greats always aim high and still stay grounded at the same time. And so they see us got native with the hang time. That's why ain't no one can see us when it's game time. They say the greats always aim high and still stay grounded at the same time. And so they see us got native with the hang time. That's why ain't no one can see us when it's game time. Like it's Kelly and I'm Bae down. Treat the greatest competition like the playground. Freestyling J-Spin and make them say wow. Then I beat the brakes off until I'm stay down. Became a king from a common man. And I turned my worst critics to my staunchest fans and worked at it. Until the world was believing, they gave them no choice but to... Escucha, Sagato. Escúchame. Perdón, ya, perdón, es que estaba en mute. Matita, ¿me podrías marcar de nuevo en cámara para que podamos verte? Saludos, amigos, saludos, bienvenidos a la División Intermedia, un nuevo torneo, señores. División buenísima, Grupo A. Hoy tendremos la participación del Grupo A entre estos escuadrones que van a ver en pantalla. Estamos viendo ya a Matita aquí con ustedes en cámara. Saluda, hermano. E aí, Zagatinho, e aí, rapaziada. Vamos começar, então, primeiro parabenizando, né? Chegou em São Paulo, Caixa Force, campeã de novo. E agora estamos começando então a divisão intermediária. Buenísima. Ya era hora, ya era hora que la podamos ver. Y estamos listos, vamos a ver con nuestros amigos. Si ya estamos ya listos para ver la primera partida anoche. Vamos con los primeros y bueno, voy a entregarte los... Bueno, los códigos ya los puse en el mini grupo, en el grupo manito. Si los quieres copiar o quieres que los pase de nuevo. Los paso, no, te voy a pasar a ti. Lo voy a pasar a ti directo, manito. Ok, vamos a ir a alternar, maldita, te voy a estar viendo por acá. Voy a estar dándote por acá cuál va a ser la partida que vamos a ver. Y tú ya tomarás el código. La primera que vamos a ver es 6665 en contra de Escuadrón Tyr. Los van a ver en pantalla ahora a continuación. Van a ser los primeros que se enfrentan. Van a ver en pantalla estos dos escuadrones que van a ver enfrentarnos en este torneo, amigos. Hola, hola, Valera. Hola, Héctorín. ¿Cómo estás, manito? Bienvenido al directo, hermanito. Listo, Matita. Vamos, listos. Listos aquí y listos por allá. Ok. Y Matita, entonces pues ya estamos más que listos, Matita, para ver ya estas partidas por acá con nosotros. ¿Verdad? Vamos a ver el primero, hermanito, el primer mapa, el primer código que te puse. Y ya estamos más que listos. Voy a entregar por aquí ya el primer grupo para ver 665 en contra del Escuadrón de Tyr, hermanitos. Vamos. Ok. Estamos entregando. Ah, no. Sí, a Bruno Cero Mella, presidente. Y también a Diego. Y bueno, vamos a ver aquí varias gente por acá. Diego y Gabriela, ok, perfecto. Tienen ya el código y vamos a esperar a que ya esto conecte para todos ustedes. Héctor Varela, gracias por estar con nosotros, bro. Bienvenido al directo. Estamos más que listos para ver muy buenas batallas entre estos dos escuadrones que estamos viendo aquí con ustedes. 665, cachorrada, dice, qué emoción, Agresor Boy. Sorteando todo, Chors, dice, uy, sorteando todo. Bienvenido, hermanito, bienvenido al directo. Muchísimas gracias por estar con nosotros. Estamos ya más que listos para ver la primera partida. Aquí estamos, perdón, esperando que ya conecte Nelson Junior. Carlos Krieger, un salve. Muchas dices, gracias. Hola. ¿Un mensaje? Ok, perfecto. Claro que sí. Y bueno, estamos ya listos para ver ya más de estas partidas aquí. AMLO, bienvenido. Muchísimas gracias por estar con nosotros, hermanito. Ah, no eres tú, ¿o sí? Bueno, vamos a ver qué nos dicen por acá. Bueno, estamos listos. Matita, ¿no te escuchas, Matita? No sé si estás hablando o algo, ¿no, verdad? No, Mata no se escucha. Ah, déjame ver por qué. A ver, Matita, a ver, ya sé por qué, a ver. Matita está... No está muteado, Mata. Vamos a ver, Matita, a ver si te escucho. Un momentito vamos a ver por acá. Ah, ya sé por qué.
Matita, ahora sí, ¿me escuchas? Sí, yo te escucho ya, ahora siempre. Sí. Já escutamos Matita. Ah, perfeito. Então salve aí, rapaziada. Bom, Sagatinho. Como já distribuiu os códigos ali, vou ver se já não começou aqui, viu? Sim. Não começou. Ainda não começou. Então, salve. Rapaziada que chegou. Bom, eu tô chegando agora, né? Parabéns pra Caixa Force, campeã de novo aí, torneio, formato Liga. Monstros, né, cara? Salve pra todos vocês aí. Se eu lembro de cabeça, Inu, Ups, Green, Sangue, Zed. E Secada? Acho que Secada é Moibin. Assim é, perfeito. Hino, Green, Ups. Green. Puta, eu já vou me confundir. Mas aí, rapaziada, salve. Vamos lá, então, Gatinho. Torneio intermediário. Servidor Virgínia. Estamos começando. Então, são 16 esquadrões, hein, se enfrentando. E a gente vai começar aqui com Tyr versus 665. Mais um padrão aí, Delta. Temos partida, Sagatinho. Já temos partida? Bueno, vamos a disfrutar la primera de este torneo. Vámonos, hermanos, com todo. Temos aqui, então, né? Hitman, Caio, Iago, 06 e Vendetta. Um salve pra vocês aí, pro nosso querido presidente. Contra a Tyr do Arthur, Smogel, Salem, Raul e Draca. Sagatinho, de azul vem a 665 e de laranja vem a Tyr. Es un placer ver a ambos escuadrones, al escuadrón de Tyr, que hace mucho que no lo veíamos por acá. Bueno, ya está con nosotros. Y también a este escuadrón 665, que para mí es un buen combinado, es nuevo. Y desciende la mochila. La mochila es para hasta el momento los chicos del 665. Pero, y les cayó una mina y ahora la tienen los chicos de Tyr, Matita. Pois é, ali deram um azar, né? Fizeram a estratégia correta, mas tinha uma mina ali. Eles iam pegar o escudo pela frente, por trás ali, mas não deu certo. Melhor pra Tyr, Sagatinho. 10-3, início de partida, 3 minutos e 5. A bolsa é da Tyr, do clã Vikings. Vamos lá. Es correcto, es de Tyr, ajá, y la mayoría, bueno, pues si es que todos son del clan vikingo, qué bueno que tengamos clanes también diversos de todos lados en táctico latino, eso es emocionante. Bien, estamos viendo a Salem, excelente jugador, utilizando Mata Palomas, vemos a Raúl también, vemos a Smokey Cure también, y bueno, excelente, vamos con todo, estamos viendo la respuesta de los chicos de 665, que son de azul, que vienen llegando todos por el lado de la derecha. Viene Vendetta, Jim también se acerca, Kaiosama, y viene también Zero Meia, presidente líder clan del 665. Vamos lá, ó, vindo pro ataque ali, mas tá bem fechado. A Tyr com o antiaéreo ali, não foi possível o especial do Snack acertar a trocação de tiro entre Arthur e Hitman, melhor pra Hitman. Vivo ali, cegou Raul, a Tyr vai pra direita e protege muito bem, Sagatinho, 42-8, vamos pra 2 minutos no relógio. Así es, y bueno, perfecto. Estamos viendo, utilizando aquí Draca, excelente. Bien, la defensa de los chicos de Tyr. Bueno, vamos a ver cuánto les dura. Bueno, sí, muy bien, excelente Draca. Mata al último, con la última sangre y pistola a Cayo, hermanitos del Squad 665. Y están dominando Rockets, excelente. Qué excelente Rockets que vienen por aquí lanzando. ¿Es Iago o Tiago, hermano? Iago, con I. Con I. Iago. ¿Verdad? Sí, perfecto. Adelante, hermanito. Então vamos lá, né? Ó, vem a 665 aqui pra cima dos caras da Tyr, pressionando eles na direita ali. Então 2-3, melhor pra Tyr ainda, hein? Segurou bem a bolsa ali, tá ali com 66 pontos, fazendo um excelente trabalho. Faltando 1 minuto e 20, Sagatinho. Así es, perfecto, excelente. Bien, la mochila todavía dominada por los chicos del escuadrón de Tyr. Y bueno, la están pasando relativamente bien, con tranquilidad, muy bien, porque bueno, no están sufriendo mucho, muchas muertes, muy bien, la presión la están manejando muy bien. Y ahora sí que decía, cállate, pero bueno, la tiene Hitman, no, recuperación nuevamente por parte del Tyr, pero bueno, podrían recuperar los chicos de 665. Y no, una mina excelente que aplica por ahí Arthur y Salem también. Y bueno, la mochila está a favor de ellos, hermano. O a mina ali, hein? Ali podia ser uma chance da 65 recuperar ali, mas não, a Tyr jogando muito bem, 86-19, talvez seja o último ataque agora
do time da 665. A bolsa tá com Salem na direita, ele vai correr pra esquerda, Lença Gatinho. Olha ali a 665 chegando, agora é 4 contra 2. Eu acho que eles vão levar a bag, hein? Bag com o Iago agora, Vendetta protegendo ali, é mais avançado. O Hit mandando um cover, soltou uma boa emp ali pra garantir a fuga de Iago, que já cruza o meio do caminho, Sagatinho. 96 fica na mina, agora está com o Caio. 97 a 29, o cronômetro vai fechar, bolsa no chão. Ritmo vai tentar, 06 tenta dar um cover também, mas da Tir já vem com Arthur e Salen, Sagatinho. 99 a 29, bolsa com a 665, o cronômetro já quebrou. Já tá no zero e é com você. Así es, tenemos overtime, tenemos tiempo extra. Y bien, está muy bien el encuentro ahora. Los chicos de 5 son los que defienden la mochila. Vamos a ver cómo responden los chicos de Tir. ¿Lograrán recuperar la mochila y esperar 10 segundos para reclamarse, para poder hacer los primeros puntos de esta noche? No sabemos. Bien, vamos a ver, viene Cero Mella avisando que viene el rival. Uy, Landau, bien, Salem con Landau ha liberado la mochila a Hitman, pero recuperación por parte de Cayo, que bueno, está en posición de los chicos 665. Se acerca al lado izquierdo, viene Draca, se acerca ya en el centro Charles Salem y Arthur, pero bien acabando con la vida Hitman y Draca. Y wow, héroe Hitman, ira el héroe de Hitman por ahí, ahí sosteniendo la mochila. Y sí, adelante hermanito. Caramba, ali, Hitman segurou a Smoke Girl ali, garantiu mais uma sobrevida ali pra 665, que já chega aos seus 50 pontos, mas a Tier não alivia. Estão chegando de novo ali, Sagatinho, bolsa com Vendetta, Dizeloy e escudo ali, e agora é a hora da Tier avançar e tentar recuperar essa bolsa. Se recuperar 10 segundinhos, é vitória pra eles. Ou, Sagatinho, pode ser uma vitória, uma recuperação histórica já pro primeiro jogo, valendo da equipe da 665, em 99-62, 0 segundos, ativem pela esquerda, essa gata. Wow, es impresionante. Se acerca el gas tóxico de Salem con Sloy. Vamos a ver cómo intenta recuperación. Están muy lejos los chicos del escuadrón de Tir hasta el momento. Y bueno, viene acercándose Diana. Bien revelando enemigos. Bien dejando unas bellas regalitos, caricias de explosivos. Bien, no pudo conectar con nadie. Bien esquivado. Y ya se acercan ahora sí los chicos de Tir con es Raúl. Es Raúl, sí. Sí. Veía así, Raúl. Así es. Viene también Draca por el centro, solo decide mejor esperar, retroceder para ir a alcanzar, pero Thiago está atrasito, no lo ha visto. Gas tóxico viene adelantando, la mochila está todavía a favor de los chicos de 65, que están defendiendo con uñas y dientes. Y bueno, esto podría ser de verdad, no sabemos. Bueno, ese viene lo bueno, vienen 4 contra 2, hermano, no, 3 contra 2, y ya la podrían recuperar los chicos. No, Vendetta sigue insistiendo, ex escudo lo está salvando. Qué escudo, hermano, qué escudo, de verdad. Caraca, jogou muito essa daí, o Vendetta, hein? Jogou ali ele mais um de tudo que eu não vi quem era. 99 a 99. Pode ser uma virada histórica, hein, Sagatinho? Começou muito bem, né? E assim, vitória. Vitória do esquadrão de 665! De verdad que lo tenían todo en contra y al final lograron recuperarse y a proclamarse los ganadores del primer punto en este torneo, hermanos. ¡Wow! Impresionante. Vemos del lado derecho a Draca del escuadrón de Tir, ajá, cerrando aquí con Sloy escopeta, cerrando con pistolita, gasto 232 y escudo táctico. Del lado derecho podemos ver a Smoke Gear, especialista en explosivos, con Diana, y hasta su composición completa, dron de fragmentación, dron de mina. En el centro podemos ver a Vendetta como jugador valioso, cerrando aquí con Sloy, sí, escopeta, pistolita, gasto líquido y escudo táctico. La tabla de marcador estuvo épico, épica esta partida, 100 a 99, épico. Gatinha, muito bom, começamos com o pé direito esse torneio de Virgínia e vamos para a segunda partida. Como nós temos jogos simultâneos, quem a gente vai assistir agora, Sagatinho? Vamos a ver, bueno, la primera está pidiendo agresor el resultado de Stars contra Delta Mancos 2. Vamos a ver cómo van por allá. Y bueno, en cuanto tengamos el resultado, le vamos a entregar el código a ellos. El código va a ser la segunda, hermanito. El segundo, que es campo de tiro para Stars en contra de DM2, hermano. Stars DM2, partida 2, correto? Partida 2, correto. Então, Stars vs Delta Mancos 2, vamos lá. Sim. Modo espectador, grande vitória da 665, hein? Começou com o pé direito ali, porque a Tir não é um esquadrão fácil.
quase fizeram, conseguiram vencer, chegaram a 99 pontos, mas infelizmente não deu pra eles na primeira partida, essa gatinha, lá no espectador. Então, partida número 2, eu vou falando com a rapaziada aqui do nosso chat. Então, enquanto essa gatinha vai se organizando, Rafael Rodrigues, só estão assistindo quem vai jogar, parabéns Delta por nada. Rafael Rodrigues, bom, não sei quem é esse que tá falando. Ups, mano, ups, salve, mano, ups. Grande fã aí da Britney Spears, Karininha Lima também tá por aí. Salve, agressor, sempre cuidando de nós aí. E hoje tá com 4 times, né? São 2 confrontos ao mesmo tempo, é isso daí. Muitas graças, então, manito agressor, e vamos por aqui. Quem tá por aqui já? Quem tiver por aí, manda um salve aí que eu já devolvo, retribuo com toda certeza. Ó, Santaninha tá aí, ó. Antônio Alves, Santaninha, Carlos Krieger. Salve, galerê. Dobler Black. Cadê o Chalcan? Chalcan era jogador da onde? Tem mesmo? Da Burn? Não. Era da Burn, né? Ou era da Hip? Não sei. Patati Taticua tá aí, ó. Ele, o irmão dele, Patati e o Patatá. Vamos lá. Não gosto, vaza, salve mano, mata. Sagato, calma, irmão. É, quem que é esse Rafael Rodrigues aí? Vai saber também, né? O Harry Três calabresas. É, pois é, Rafael Rodrigues, você é de que time? De que line? Que clã que você é? Muito obrigado por estar aí prestigiando a gente. Así es, déjame mandar, hermanito, el torneo aquí a nuestra gente, a gente de Tactical, para que vengan a saludarnos, vengan a ver, vengan gente de otros lados y bueno, poder deleitarnos aquí para todos ustedes, ¿cómo ves? Rato, el código de nuestra próxima partida es, se empieza con... CTD. CTD, ¿sí? Ah, sí. Correcto, entonces yo estoy... Correcto, bonito. No, vamos lá, Sagatinho. Debe Perfecto. Ser o Zamorano. Zambobo. Zamorano era jogador. Zamorano, jugador de Chile, ¿no? ¿Te acuerdas? Sí. Perfecto. Tremendo jugador, ¿eh? Jugadorazo. Así es. Ese Cebu Porro no P909 es Zambrano. Si for, da un salve aí, irmão. Não sei se é você ou não, mas enfim. Chegou Grinzinho ali também. Parabéns pra Caixa Force, hein? Mais um torneio, cara. Porra, tá louco. Muito bom. Green me llama de me apodo de Ken Luke. Perfecto. Perfecto. E outro em casa, essa gatinha. Enquanto a rapaziada tá lá, eu vou mandando um salve para todas as equipes, os quadrões aí que vão participar ou estão participando aí do torneio. Virginia, divisão intermediária, lembrando e esclarecendo para quem tá aí acompanhando que só pode até mod laranja. E também de limitação, somente um SMS-41, Mata Palomas, o Arpão, só pode um por time. E é isso aí, nessa gatinha, de resto tá valendo. Mods naranjas, arta mods naranjas e também um solo Mata Palomas. É correto, manito. Então, quando essa gatinha vai ali organizando, porque como a gente vai ter partidas simultâneas, a gente eventualmente precisa aguardar um tempinho, acabar a anterior, pra gente transmitir a segunda, né? Porque são 4 jogos acontecendo ao mesmo tempo, eu acho, hein? E transmitimos apenas um. Quem tá falando ali? Vamos partir dessa gatinha. Vamos lá, então. Olha só, o esquadrão da AS e com o cara da Vikings ali, hein? Eu não sei... Bom, nós estamos, então... Quais são os esquadrões, Sagato? Mira, os chicos de azul são os chicos, ajá, de... Y Delta Mancos 2 son los de naranja, hermanito. Delta Mancos 2, entonces, de naranja y Stars de azul. Stars, ¿sí? Sí, es correcto. Perfecto, entonces vamos lá, Bruxa. No consigo leer ali, Pavilhão 9, Dobler Zando. Oh, debe ser parente do Dando. Vamos lá, Sagatinho. Partida de mata-mata, 4-2, início de partida, 3 minutos e 30, y a Stars na frente. Así es, hermanito, estamos viendo buenas acciones aquí. Bueno, las acciones aquí en Táctico Latino, bien, bien, están dominando los chicos de Stars. Están arriba en el marcador en este momento, comenzando la partida. Bueno, y tienen que empatar, van ganando el marcador global los chicos de Delta Manco 2. Vemos a Marisita, líder del escuadrón. Mira cómo juega, tremenda esta jugadora. Es la chica Minas, bien, bien, pero bueno, le llega por la espalda este Pavilion. Y bueno, excelente, bien, bien, bien. Al menos Mari le dejó un regalito y lo manda a casa. 8-7, está muy cerca, están reportando los chicos de Delta Manco 2, Matita.
Sim, agora o que eu vi aqui, na verdade, é Shao Kahn. É que no PC sai meio zoado o Nick aqui, mas é o líder da Stars, né? Faz tempo que a gente não via eles jogar, é um privilégio ter os caras de volta. Não só o pessoal da Delta Mancos 2, como também a galera toda aí da Stars. Dois bons quadrões, tá oferecendo um jogo excelente, hein? 11 a 9, 2 minutos e 30. Vem Delta ali, Delta Mancos pela esquerda, acertou um foguetão ali na cabeça e conseguiu. Tá na frente ainda, tá na frente agora, Delta Mancos 2, 14 a 13, Sagatinho. Así es, estamos viendo por aquí, veamos de cerca a este chico de Bruxia, excelente landado, perfecto, saben cómo jugar, bien, está muy cerrado, pero bueno, Delta Mancos, también Delta Mancos 2 está haciendo lo propio, y vamos a verlos aquí, uy, y vamos a ver, está Marisita siendo cazada, ella está utilizando desde ya por ahí, dejando unos regalitos de mina, bien, en el mapa de los rivales, vemos a Lancer, bien, con Matapalomas, excelente, buenos jugadores, vamos a ver más de ellos, mira, se acercan los chicos de Stark, están dominando el octagonal de concreto, excelente, llamando a Kiosco, uy, Marisita, y otro regalito para Pabilao, excelente, bien. Están ahora arriba los chicos de Delta Mancos 2 hasta el momento. Que bueno, lo están haciendo bien. Eso ahí, está en la frente. Y Sagato, es Bruxa, la pronuncia es Bruxa, Lucha. Como si fuera con SH, Bruxa, ¿sí? Es como gracias, Witch en inglés. Sí. Não sei como se habla desse no espanhol, mas temos aqui 20 pontos para Delta, 22 pontos, Delta Mancos aqui, Sagatinho, e aí Stars com 16, faltando 1 minuto e 25, quem domina ali por cima, Delta Mancos 2 com Mexican, temos Júpiter, Lancer, Marisita e Yagami, é isso aí, Sagatinho, já abre uma boa diferença, hein, Delta Mancos na frente. Perfeito, excelente, estamos vendo muito bem. Muy bueno por acá, excelente, bien. Vamos a ver los chicos de Delta Mancos 2 con Clan Mezcal presente. Yagami, este jugador salió en el video de Rey que grabamos. Salió por ahí, tuve la fortuna de verlo. Vemos a Mexican Loco también, están bien apoyando. Excelente, vemos gente, una asociación entre el Clan WR mexicano y el Clan Mezcal también mexicano. Qué buena combinación, están, la están yendo bien. 19-19, la están haciendo muy bien, excelente. Ah, olha só, né? Então a gente vê assim, em outro servidor como o Virginia, a gente vê bastante jogadores então, né, da Ace of Spades, e também Mezcal, que é um clã mexicano, e também da WRR, é também de México, não? Sim, sí, os dois. Ah, perfeito. Então é a primeira vez que tenho a oportunidade de fazer uma narração de clã mexicano, se eu creio, Sagato. Esto es, creo que es la primera vez. Entonces, 37 a 24, faltando 10 segundos, Sagatinho. Parece que la primera victoria va para Delta Mancos 2. Así es, todo parece indicar eso. Y perfecto, ahí un saludos a José Peralta del Clan Mezcal que está saludándonos. Y ya sí, se decreta la victoria, victoria del escuadrón de Delta Mancos 2. Muy bueno, Sagatinho. Victoria mayúscula ali, con una buena diferencia de puntos. Primeira vez que, como eu falei, né, que eu tô vendo esse esquadrão jogar, então muito legal, muito bom mesmo, parabéns. Vamos aí então à nossa tabla de los líderes, nossa gata. Claro que sim, mira, estamos vendo aqui, sim, a México, Mexican Loco, así es, provocado accidente, cerrando aquí del lado izquierdo con Chen Li, y esta es su composición completa. Del lado de derecho tenemos a Chuck, ajá, de Stars Squad, Star Squad, aquí cerrando con Charón, y esta es su composición completa. Buena, qué buena composición. Marisita, la líder del escuadrón de Delta Mancos 2, cerrando con Moses, y esta es su composición, nunca le puede faltar una mina, es una excelente jugadora. Tenemos aquí la tabla de los marcadores, del marcador 40-26, dominaram os chicos Delta Mancos 2 e se vão arriba 2-0. Muito bom, parabéns aí, estão com já duas vitórias e agora nós vamos então para um terceiro confronto de quem, Sagato? Qual equipe vamos a transmitir agora? Vamos agora a ver de novo C65 em contra de TIR. Oh, então terceiro jogo, né? Terceira partida. Sim, terceira jogada. Como está? 1-1 ou 2-0? Sim, vamos a ver como está, ahorita te indico por acá. Ahorita te indico por acá, vamos a ver en el mini grupo, vamos a ver. Vamos a ver. O gatinho vai ali vendo e separando, a gente vai aqui vendo quem tá aí torcendo também. Ali, ó, Delta 665 falando 2-0, 665. Okay. Muito bom, vamos na terceira partida dice, então. Está 2-0, Sagato. Que sigue, está la partida en curso, entonces... ¿La tercera? No, la segunda todavía de ellos está en curso. Bueno, épale, vamos a poner la cortinilla para ver por ahí, vamos a ver,
Bueno, antes, bueno, vamos a esperar a que terminen para ver si podemos lanzar la tercera para ellos, en lo que yo aquí configuro, por aquí configuramos, por aquí, traer las siguientes presentaciones de escuadrones, ¿te parece? ¿Qué nos dicen en el chat, manito? ¿Qué nos dicen en el chat? Estou falando aqui que tá 2-0, então não sei, acho que acabou. Pagatinho, creio que a segunda partida de M65 com TIR se quedou. M65 ganhou. Então agora está 2-0 e estão listos para começar a terceira. Perfeito, ok. Pois bom, então vamos a verlo. Vamos a verlo. Ahorita, okay, en unos momentitos más. Código. Sí, sí, sí. Perfecto. Vamos a prepararlo aquí para todos ustedes. Partida então de mochila, não é, Sagatinho? Sí, partida sí, número 3 para 665 contra TIR. 2-0 para 665. Então, se houver uma vitória da 665, acabamos por aqui 3-0. Se for uma vitória da TIR, teremos uma quarta partida e talvez uma quinta. Vamos lá, então, vou botar o meu código, Sagatinho. Sim, sí, que interessante. Que interessante, perfeito. Pois então, vamos a ver. Vamos a transmitir por aqui para todos ustedes el siguiente enfrentamiento. Nuevamente vamos a ver a los chicos de Stars, perdón, de 665 contra los chicos de TIR. Vamos con todo. Isso aí. Luiz Espinosa, Delta Mancos 2 presente. Saludos, hermano. Muchas gracias por estar acá con nosotros. Temos ali também o Hino. Olha aí, mano, o Hino, monstro da Caixa Force. Campeão de novo, né? Acho que já são tetracampeão, campeões? Acho que é, né, Sagatinho? Não sei. Quem tá aqui também, Luiz Alfonso Larrota. Vamos, Delta Mancos 2. Mas nunca apoia sua equipe. Um bom esquadrão de Delta Mancos 2, que tem muita gente doméstica. Muito bom mesmo. Enfrentaram o time da Stars, né? Tem alguém da Stars torcendo aí? Apareceu um aí falando, perguntando onde é que tava o Shao Kahn. Salve pra você, Shao Kahn, pra toda a rapaziada da Stars. Queremos ver vocês e a equipe aí mais por aqui. Tá, quem chegou também, Ganjinha, salve Ganjinha. Jogador da Bots, vai jogar quarta-feira, hein, quarta-feira. O time da Bots vem preparado, hein, Sagatinho. Faz tempo que você não vê os caras jogando, os caras podem surpreender, hein. Caíram num grupo forte, né, contra ELT e OTD. E mais uma equipe também, sim, Sagatinho. Grupo também forte, da muerte por aí, hein. Vai ser difícil, hein. Servidor Virgínia. E vamos que vamos, boa sorte pra rapaziada aí. E o Ganjo também é amigo do Arthur, brother da Tira ali, capitão, que tá jogando agora contra 665, tá perdendo de 2-0, mas ainda tem partida. Eu já botei aqui o meu código, vamos ver como é que tá lá, Sagatinho, no grupo. Já distribuíram os códigos também, hein? Distribuíram os códigos ali e vamos. Claro que sí, manito. Y bueno, saludos a José Leonardo García. Tenemos partida. Leo y tenemos partida. Vamos con todo, chicos. Vamos a divertirnos. Draca Raúl, Arthur Salem y Smoke Girl contra Iago Caio, 06, Ritmo y Vendetta. Partida de mochila, ali onde tem aquele tiro do tanque. Vem de azul o time da TIR e vem de laranja o time da 665. Bolsa com ritmo, Salim vindo pelas costas, Draca também girando bem de Zeloy, mas melhor ali pro time da 665, que leva a mochila já no começo de jogo, Sagatinho, e está 8-0. Que bien, está jugando el 665, sorprendiendo a propios extraños, inclusive al mismo escuadrón de TIR, que bueno, está sufriendo, está contra la pared, porque hasta el momento no tienen la mochila y van 2-0 en el global. Se acerca Draca, Raúl, todavía está muy temprano y podían recuperar bien, se baja el primero y se baja el segundo y la mochila está a la deriva, pero muy bien, Zero Media, presidente del clan 665, lanzando con Landau y está por defender la mochila, lo bajan, pero Cayo, revenga al presidente del 665, causa venganza y bueno, con Diana, tiene la mochila. Isso aí, o time da 665 que surgiu, acho que antes de ontem, então os caras não treinaram também, estão jogando muito bem, essa gatinha, conseguiram ali abrir 2-0, estão dando agora a última, olha ali a Tirvino, melhor pra zero, pra Caio, ó, bolsa no chão, Arthur com a mochila, não, melhor pra Hitman, bolsa ainda com a 665, 30-10, essa gatinha, vem jogando bem, hein. Así es, estamos viendo muy bien. Miren las acciones, cómo están por ahí defendiendo los chicos del 665. Con Cayo, Vendetta, bien, gas tóxico y escudo. Bien, con Sloy, es correcto. Y ahí se acercan los chicos de TIR.
Pero bueno, sí, en efecto, viene también Arthur tratando de amenazar con segadoras. Y bueno, también aquí las segadoras con... Este debe ser gordito, es Moses, es correcto, mira. Quieren que no se vea, está gordo, estás gordo. ¿Qué te van a ver ahí? Te van a ver tu panzota. No te puedes ocultar ante el Mata Palomas de Iago, hermano. A dificuldade que você jogar num servidor que não é seu, né? Iago ali, que é um arpão muito monstro ali, errou acho que 2-3 tiros na sequência ali de um jogo de um adversário vindo reto. Mas vamos lá, 49-13, o time da TIR ainda tá vivo, bolsa no chão. Sagatinho, queremos mais partida, hein? Queremos mais partida, 2-0, 54-14, pode ser a última partida. Claro que sí, bueno, estamos viendo más por acá. Excelente, excelente lo que estamos viendo, bien, excelente. Viene Ceromella, caray, viene el Cayo, están protegiendo de maravilla los chicos de 6-5, hasta el momento 60-14. No se ve por dónde los chicos de TIR puedan hacer una recuperación, pero tienen que ir juntos, bien, al menos van dos. Y bueno, bien, se acerca a la sociedad, van tres, pero ¿cómo defienden los chicos de 6-5, Marta? Meu Deus, tem acho que 9 antiaéreas ali. Um arpão muito bom, Caio também ali com acho que uma sniper. 71-16, faltando um minuto no relógio, e a 665 parece encaminhar essa gatinha. A TIR parece vir ali meio descoordenada. Vendetta avança para cima do escudo de Raul. E a partida segue para os seus 45 segundos finais, Sagatinho. 80-16, olha o Shadow, olha o Shadow. Pegou, hein? Pegou, será que vai conseguir escapar? Tá escapando ali. Não, escapou. Caio pegou, 82-17, Sagatinho. É agora aí. Olha ali, ó. Olha ali, ó. Agora sim. Parece que vai levar a tira, hein? E vamos ter mais jogo, Sagatinho. 30 segundos. 30 segundos, interesante. Vamos a ver que si lo endetó. ¡Oh, y bien! ¡Cómo se las olió! Bien, Draca. Bien, pero finalmente fue abatido por Vendetta. Viene a darle soporte a Ceromella, Iago. Y bueno, está por terminar. 15 segundos, mata. Excelente recuperação ali do Vendetta, hein? Caramba, conseguiu enfrentar dois ali, se não me engano, para trazer a mochila para casa. 5 segundos no relógio, 93 pontos, 06, abriu a bandeira. Orgulho do time dele, né? Do clã dele, né? Nosso clube presidente, 3-0. Vitória, Sagatinho. Vitória! Los 3 puntos son para los chicos de 665, hermanos, y bueno, excelente, excelente lo que acaban de por aquí lograr esta noche. 665 se proclama con los primeros puntos sobre TIR, y bueno, vamos a leer con todos ustedes aquí la tabla de líderes rápidamente. Vamos con todos ustedes, chicos, se los mostraremos. Y miren, vamos a Salerm aquí, cerrando aquí con Charón, Matapalomas, Machete, Optiquemo y Taser. Del lado derecho podemos ver a Iago, como la persona que tuvo la mayor tiempo la mercancía, cerrando con Sne, Matapalomas, qué bonito skin de la Matapalomas. Machete, Airstrike de misiles anteriores de Snack, y la defensa antimisil. Y vemos aquí la tabla de posiciones, 97-21, pero bueno, veíamos aquí, faltó a jugador valioso, Cayo, Diana, la Dianita, así es, aquí cerrando con Escopeta Injector, es mariposita de fragmentación y mariposita de mina redonda, mina de plato. Así es, ven aquí ahora sí, el marcador 97-21, ampliamente dominadores los chicos de 65, que se van el primer punto. É isso aí, Sagatinho. Então temos o primeiro campeão da noite, 365, que enfrentou o grande time da Delta Man, do grande time da TIR, do Clã Vikings. E vamos agora então, não sei, Sagatinho, eu tô por você, acho que a gente vai ter que perguntar no grupo qual é a próxima partida que vamos transmitir, não é isso? Claro, deixa-me revisar por acá. Tá. O gatinho vai vendo ali, então não tem problema. Carininha ali também. Bem, fala ali, Neymar. Escute a nossa gata ou não? Sim, te escute, bro. Ah, sim, claro, ok. Sim. Não, perdão. Olha ali quem chegou também, Neymar. Caio Monstro de Diana. Salve, Neymar. Como é que você tá, meu irmão? Delta 665 falando que foram as boas as partidas, e foram mesmo. Parabéns, Zerinho. Caio, Iago, Hitman, Vendetta, grande time, hein? Jogando muito bem, 3-0, parabéns. Grenzinho também tá aí, feliz da vida, que a Force foi campeã, a Caixa Force foi campeã hoje. Mano, ups. Carininha, cadê você, hein? Precisamos de você aqui, hein? Se estiver em casa já, vem nos ajudar. É brincadeira, a Carininha tá sempre ajudando a gente. E hoje, ela acha que ainda tá no trabalho. Vamos lá. Temos então o confronto. Sagato, já sabemos? Sí, okay. Vamos con segundo bloque, se los voy a mostrar para todos ustedes, bandita, pero no sin antes entregarte los códigos a ti también para que lo tengas. Bueno, vámonos para el segundo enfrentamiento de esta noche, así es, lo vamos a ver.
Enquanto o Sagatinho coloca ali, Sagato, então Delta Manco 2 ganhou 3 por 0. 3 por 0 também, assim é. Okay. Perfeito, e vamos a passar os códigos agressor. Ok. Perfeito. Ok, sí, le estamos diciendo, sigue, siguiente enfrentamiento, vamos con todo. O agresor está preguntando, Sagato, ¿cuándo que van a jugar nuevamente este grupo? Hoy, hoy, ahorita, ahorita tenemos el segundo bloque, vamos no, con sí, la segunda. No, no, perdón, no, no este grupo, es de 665 y también vuelven de... Vuelven a jugar ahorita, y los cuatro vuelven a jugar, pero ahora Star sí. Contra Delta Mancos 2 y 665 contra TIR ahora. Caramba, então vamos lá, então. Então tem mais jogo hoje da 665, quem tá aí acompanhando vai ter mais porrada. Beleza, vamos para o segundo bloco então, né, Sagatinho? Segundo vamos. Bloco. Então, Santaninha, vamos para qual partida, Sagato, agora? Delta, não. Delta Manco 2 contra Stars, hasta el momento. Então, necessitamos de los códigos. Sim, déjame de los pasos, manito. Sí. Ya se los entregué, bueno, se los entregué a Greso. No, porque usted entregó de 665 versus Delta Manco 2. Doble, ¿no? No, está bien. Siguen ellos ahora. Bueno. A ver. Espérate. Enquanto o Sagatinho vê ali sim, e corrige. Sim, o que sim, vai, sim. Eu vou ficar, rapaziada. Santaninha, quarta tem bots. Exatamente. O time tá vindo aí. Estão prometendo que vão fazer estrago aí. Vamos ver. Um salve pra você, Santaninha. Faz tempo que eu não vejo você por aqui, pô. Tem que aparecer mais, hein? Um salve pra toda a rapaziada da Delta aí e de todos os outros clãs. Quem tiver aí for de outro clã, por favor, coloca aí. Já. Tem sempre tá uma bonito. Rapaziada ali. Esse gatinho mandou pra mim, então, ou não? Não, ainda não. Déjame te lo mando. Ah, bueno, son los mismos. Hola, Milatauro, ¿cómo estamos, bro? ¿Cómo estás? Están seguro preparándose sí. Para verlos el miércoles. O te de juega el miércoles. Entonces, Sagato, vamos a con los mismos códigos, ¿no? CTD Ground y lo demás, ¿no? ¿Es así? Sí. Así no, perdón. El primero es DM Sky, ¿sí? Es 665 en contra de Delta Mancos 2, ahorita, en este momento. Déjame te paso los códigos, Matita. ¿Dónde estás, Mata? No te veo. Aqui tá aí, tá ticando, monstro da Diana, time da Bots que vai estrear quarta-feira e ó, é a torcida pra estrear com o pé direito aí, ó, minha querida Line, pô, sempre na torcida, sucesso pra todo mundo aí, com certeza, vai ser jogo bom, hein, se não me engano vai enfrentar a OTD, se não me engano, esquadrão muito forte, hein, sério candidato aí a ser campeão, Sagatinho, sério candidato a ser campeão. Então, enquanto vai organizando, o Sagatinho já me mandou o código aqui, então, né? Listo, ok. E... Voy por el primer grupo. Voy por el grupo. Vamos. Sí. Viene, ok. Vamos a ver. Listo, también Maricita por acá. Y les voy a hacer entrega el código. O no sé si agresor. Bueno, se los voy a entregar yo, la primera. Y bueno, viene mapa de mochila, hermanito. 665 en contra de Delta Mancos 2 a continuación. Bom, y vamos a ver a partida do. Do time da 365 de novo, aí, privilégio de acompanhar contra o time. Não, agora não é contra a Delta Manco 2, Sagatinho. Eles jogaram agora contra a Delta Manco ou não? Eu tô enganado, não vou falar pra não atrapalhar. Quem tá aqui então? Yang Gabi, Vendetta e o seu duplo Landau cansado. E TKZ, tá provocando aí, hein? Mas o Vendetta venceu hoje 3-0. Salve pra rapaziada da 665. Se parece o Rodrigo. Esse Taticano vai... Ah, parabéns, o Taticano. Pô, linda filhinha aí, cara, que tenha muita saúde, que o mundo possa retribuir tudo que ela merece. Parabéns aí pra linda família que você tem. Um salve mesmo pra você. Vamos lá. Sagatinho, tá o modo espectador aqui, eu já tenho o meu código e não começou ainda, né? Não começou ainda. Tá lá. Perfeito, bom, o Sagato vai resolvendo ali, eu vou por aqui, então. Pedro Danzo, bailador. Uhum. 06 falou que já tá procurando a partida, então já teremos partida assim que... Ah, sim, é Delta Manco 2, perdão, Sagato, eu que estava totalmente errado. Não, sim, agora é Delta Manco 2, porque a primeira de 665 foi com versus TIR. Sim, sim. Vamos lá. Assim. Helena, bonito nome, hein? Nome forte, hein? Oh, nome forte, nome histórico. Salve pra você aí, Taticano, muito bom. Taticano. E, bueno, saludos ao Klaus Fénix. Se nasceu sua hija.
Tiene tres días, creo que tres días. Se llama Elena. Felicitaciones, de verdad. Muchas gracias, de verdad, felicitaciones. John Gaff, saludando a Vendetta. Dice Taticano, Sagatito dice que Matita es muy hermoso. Dice Taticano que Mata es muy hermoso, dice. Y como, ¿usted sabe quién es Rodrigo Santoro? No, es un brasileño. Me suena, actor. Actor. Sí, ¿sabe de la película 300? Ah, sí. ¿No tiene que lo rey de Persia? Sí, sí. Él es brasileño. Él es Rodrigo Santoro. Sí. Dale, Matita, muy bien. Taticano es muy fuerte. Tiene hasta una foto, un póster en el cuarto de él, de Rodrigo Santoro, para quien no conoce. Sí. Tagatinho, vamos lá, cadê as partidas aqui? Modo espectador, tô esperando aqui. Parece que o Bruno já deu o gol. E o time aqui dá 665. Ah, é que creio que não temos os mini grupos de ellos, Tagato, porque tem que se cambiar, não? Uau. Vamos a ver. Ou você tem? Yo no estoy en estos grupos. Minigrupos. No, perdón. No, adelante, Sagato. Yo voy acá interagiendo con las personas. Okay. Marcos llegó, Tote 40K. Es verdad. Saiu hoje no Facebook. Me mandaron. Que o Tote gastou 40 mil na conta dele. Mas está muito feliz porque agora está com o set dele. Vamos lá, Sagatinho. Vamos lá, então. O time da Delta Manco 2 vem com o clã da WR com também os mezcal de México e vendem de naranja. E de azul temos o time aqui da 665 e mandou um foguetaço de Dutch ali, se não me engano, hein? Mochila tá ali no meio, o Hitman vai voltando de costas, trocando tiro, ficou preso. Melhor ali pra Lancer, que vai... Ui, tomou tiro de água de arpão ali, hein? Arpão cuidando bem de cima ali. Tá entrando mais um, será que vai pegar? O Caio ali trocando tiro no meio. Meu Deus, Sagatinho, a partida tá disputada ali, hein? Muito bom. Muy disfrutada, y bueno, la mochila se la querían llevar los chicos 65, pero los Delta Mancos 2 dicen, no, todavía no. Bien, vemos a Júpiter, y bueno, ¡ah! Kings lanzó por aquí el altimisil donde iba pasando quien tenía la mochila, que era Júpiter, y es descalabrado con la defensa antimisil. Se acerca Vendetta, Hitman y Kaiosama. Este va a ser un lindo encuentro, va a estar buenísimo. Tá muito bom mesmo esse gatinho, porque olha, vem Vendetta e Caio ali pela esquerda, enquanto chega 06 ali, é 3 contra 2, tá ficando ali, a bolsa já tá no chão, Vendetta vem pra cima, 06 tenta dar a volta, Caio vem por ali, parece que vão pegar esse gatinho, Caio com a mochila ali, vão recuperar, 665, com a mochila com 15 pontos, mas ainda Delta Manco 2 na frente com 22, esse gatinho, será que foge, será que não foge, será que foge, será que não foge, fugiu, Caio tá na base. Así es, recuperación de los chicos de C65. Vamos a ver cómo defienden. Lo vimos defender muy bien en el primer bloque, el andado de por ahí Kaiosama, y casi se baja a Chang. Sí, finalmente se lo bajaron a Chang, este jugador, nombre chino. Bien, wow, viene por aquí Yagami, tratando de salir avante en contra de Vendetta. Y lo hace retroceder bien el Lancer, defenderlo. Se acerca también Zeromeya con Shotgun y baja de un solo shot a Yagami, hermano. Olha lá, hein? 665 fazendo um bom trabalho, já virou o jogo, tá 38 a 22, defendendo muito bem ali, ó. Tem um ali de malandragem, Sagatinho, não vamos falar pra não atrapalhar aqui também, mas a 665 defende muito bem ali pela direita, e Delta Mancos com 23 pontos, 1 minuto e 44, esperando a hora do Dalbot ali, hein? Chang pegou, pegou, mas Hitman também já deu, ele tiro de 12, 50 a 24, boa escopeta. Hitman sozinho no direito, Sagatinho. Así es, y bueno, bien, la defensa hasta el momento de los chicos de Delta 665, se la quería llevar el Opticamo de los chicos de Delta Mancos 2, pero bueno, estaba un compañero, casi se la llevaban. Bien, vamos a ver por ahí, intimidando, vamos a ver a los chicos Lancer, es el que tiene la mata palomas, se acerca Vendetta, ya se dan cuenta. Bien, va en Júpiter también, saludando con Roger Vendetta, y bueno, también se los devuelven, pero Antimisil los defiende, viene Vendetta dando la vuelta, ya se dio cuenta Júpiter, lo está atacando con escudo y Júpiterita, que bien juegan, se acerca bien Chang, y bien, están jugando bien los chicos de Delta Mancos 2 para recuperar esa mochila. Un momento,
É isso aí, ó. 06 causando confusão na base do Caras, hein? Conseguiu entrar malandramente ali pela direita, avançou até a base deles e tá incomodando. Enquanto a 665 tá com 75 pontos, Cheng vem pela frente, Caio toma um... Não, segurou bem, hein? 76-29. Tem ali uma mina, uma base bastante minada e protegida ali, mas a Delta Manco, os dois vencem, gatinho. Hitman tá ali sozinho na direita ali, não. Tem Caio 06, 84, 89 a 30. A 65 parece engatar já uma terceira marcha para encaminhar a vitória, Sagatinho. Mas faltam 22 segundos e o time da Delta Manco, os dois, é perigoso. Assim é, sim, mano. Tremenda partida que están dándose ambos escuadrones. Me gusta, está muy disputada. ¡Wow! Batalla del Andao. No cayó, mira, y se va a la mesa fuera del mapa. Y la recuperan los chicos de Altamancos con Gigami, Y bueno, poca vida. ¡Uy, Rockets! ¡Uy! Mata para lo más, no Iago. Y bien la defensa hasta el momento de los chicos de 665. Excelente, 7-5. Está por terminar. E duplinha fizeram ali, Iago e 06, um figurou de sniper, o outro concluiu de arpão, conseguiram figurar dois. Vitória, 1-0, 665 para cima da Delta, muito dois, Sagatinho. Victoria del 665, hasta el momento 1-0. Excelente lo que estamos viendo por acá, buenísimo. Buenísimo lo que acabamos de acontecer. Y bueno, aquí vamos a demostrarle por aquí. Así los jugadores, vemos a Iago, así es como especialista en exclusivos. Cerrando aquí, sí, con Snake, mata para los machete, Ice Strike, misiles de Snake y Mina Lamo. Buenísima la partida que vimos. Vemos del lado derecho a Kaio Sama, a Kaio como top cage holder. Cerrando con Chen Li, escopeta, Injector, emisor Landau y cañón Landau. En el centro del mapa vemos a Hitman como jugador valioso, cerrando aquí con Miro, Shotgun, Injector, Flash Grenade y Granada MP. En el centro sí está él y el marcador fue 100-35, estuvo muy buena, me gustó. Muito bom, Sagatinho, muito bom. Começou com o pé direito, o segundo confronto também é 665, engatando sua quarta vitória da noite. 1-0. Temos aqui então. Vamos agora então, esse gato, para Tar versus Tir, não? Sim, sí, vamos com o seguinte enfrentamento. Assim é, vamos a por aqui. Partida número 2. Pero creo que no se dio porque se retiraron por aquí. Vamos a ver por acá. Vamos a ver Star. Bom, enquanto o Sagatinho vai vendo ali, tirando as suas dúvidas nos grupos, eu venho aqui, ó, lá, o pasta de flango. Cintalada. Coca-Cola Plesplinta. Será que isso é xenofobia? Se eu xingar, se eu zoar os outros asiáticos, será que pode dar merda? Não, né? Porque eu sou asiático também, então acho que vai de boa. Pastel de plango. Mata paga pensão. De quem, cara? De quem? O que os caras estão discutindo aqui? Entrou no fundo do UPS. Mata UPS disse que tá grávido e que você é o pai. Ele quer pensão pago. Eu assumo. Não tem problema nenhum. Isso é o maior prazer. Ter um filho com UPS. Muito bom. Muito bom. Vai chamar Shendu, em homenagem ao Grinzinho. Perfeito. O Mata canta karaokê. Canto. Posso cantar pra vocês aí também, se vocês quiserem. Não tem problema não. Eu gosto muito de cantar Shakira. Sabe essa gatinha? Música da Shakira? Gosto muito. Parabéns ao casal. Obrigado, Dan Vitor. Obrigado. Tá lá, olha só. Nós só botou o time. Os 06 não, só botou o time. O Fizé é foda também. Cadê o Bocito? Mata ama, Pablo Vittar. Gosto também. É, Pablo Vittar, cara. Porra, aí também não dá, nem pra brincadeira. Respeito a quem gosta aí também, mas... Ah, Shakira, eres tu. Mata é fã de Britney Spears, sim. Oops, I did it again. É a música do Oops. Ele é muito fã. A gente se conhece pessoalmente, né, aqui em Curitiba, e quando eu vou de carona com ele no carro, ele só coloca Britney Spears. Esse é o Mano Ups. O Green tá com ciúmes porque não conseguiu engravidar o Ups. Isso é verdade também. Isso é verdade, Danzito. Isso é verdade. Aí ele fica aí, vendo seus filiquezinhos aí no nosso querido e estimado chat. Quem tá aí mais? Cara. Porque o Green ficou me zoando. Acho que eu não escutei a transmissão, né, Green? Não, mas de verdade. Obrigado mesmo por ter ajudado aí, sempre contribuindo com o nosso canal também, porra, Tático Latino. E mandou demais, cara. Poxa, tem que vir mais aí pra gente fazer umas transmissões. Você e o Renz aí, cara, brigadão mesmo. Sempre salvando a lavoura aí, contribuindo muito pro projeto. Tá, vai ficar falando da traição, sim. Aqui vai ser o quadro, Mata e Casa de Família, sabe? A gente vai fazer um aqui. Vai ter o da dança, né, que é a dança dos famosos, dança dos quase famosos. Então nós vamos fazer aqui também.
e os Causos de Família. Causos de Família vai ser o nosso nome, não? Pra mudar um pouquinho, né? Vai ser bom, vamos ter isso daí também. E temos também, né, o quadro do Leão Lobo, né? Tipo, estilo Leão Lobo, que nós vamos compartilhar algumas fotos polêmicas da galera aí, então, né? Eu recebi umas 4, 5. O maior contribuinte é com certeza o Ups. E com certeza a vítima é sempre o Green. Então eu tenho bastante. Vou colocar ali, vai ser uma boa. Felicidades da Mata por ele tratado de comércio entre North Korea e México. Kim Jong-un, né? Kim Jong-un, né? Da Coreia do Norte. É isso aí. Mata é tão cachorrão que tomou o sapato do Cupido Boy. Olha lá, Sagatinho. Mira. A Santana está falando que eu, que você cambiou era Cupido por mim, não? Não é verdade, Cupido não, é que com a gente Cupido também, solito se alejou, Cupido solito sim. Se foi. E é que também a gente gosta trabalho, muito por trabalho. Sim. É isso aí, para quem não se puede. Exato, para quem não sabe aí, o Cupido trabalha com rede de conexões aí, né? Então ele tá trabalhando muito, mas já ele tá de volta aí. Um beijo para nós, nosso querido amigo Cupido. Esse é o nosso professor de locução. Nossa, gato, Cupido. El comentário de regresso, dice. ¿De qué? Vamos a rifar una tanga de Cupido. Cupido se fue al Call of Duty, tiene razón. Excelente. ¿Cómo se acorda, ¿cómo se habla en español que se ya utilizó? ¿Es una tanga utilizada? ¿Cómo es? Que no está limpia. Que já se foi. Como se habla isto, Sagato? Used. Em inglês é used. Used? Used. Ah, usado. Usado. Sim, sí. Sí, uma tanga usada. Uma tanga usada. Meada. Porque, sim, sí, sim, sí, a meada de por Cupido, que isto tem muito mais valor, não? Então, sí, vamos a fazer isto. Vamos a poner em um vaso, cerrar isto e poner em la transportadora, não? Así es, saludos Cuto, saludos a Cuto, se hace presente por ahí, dice ya ando armando mi squad, así que pronto lo veremos por claro, excelente hermanito, te vamos a esperar con tu escuadrón, dar batalla aquí hermanito, muchas gracias. Hola Cuto, saludos, Cuto es capitán de cuál escuadrón, mi sagato? Pues es que jugaba o juega con Cool. Con Cool. A ver si nos deja dicho, creo que estaba diciendo que está armando su propio escuadrón, Isso aí, então tá bom. Mas se você não tiver com seu time jogando aí, Couto, traga o seu time pra cá. Estão buscando partida, Sagato. Então agora vamos com a partida número 2 de Star vs Tyr, não? Vamos, já quedou, já começou. Já começou? Sim. Wow. Vamos. Número 2. Campo de tiro, hermanos. Campo de tiro, los chicos de azul son los chicos de 665. Mientras, wow, Rocket, el hermoso Rocket que lanzan los chicos de Delta Manco 2, le da a su compañero. Y eso está 5-0. Se van arriba los chicos de 665 hasta el momento. Então vamos com a partida da 665. Achei que a gente ia com outra partida. Vamos lá então, 7-0. Começa muito bem o time da 665. 06, Hitman, Vendetta, Caio e Iago. Jogando muito bem, enfrentando o time da Delta Manco 2 com Lancer, Yagami, Upter, Mexican e Chan. Quem tá de carro ali, Zerinho, tentando ir de carro pra cima ali, ó, bateu. Quatro. Ali, ó, capotou agora o carro, Zerinho. 9-3, 665 na frente, pra gatinho. Beníssimo. Dice Agresso que Cuto está con el clan Cosa. con el escuadrón Cosa. Vamos a ver qué nos dice por acá. Bien, vamos a ver. Bien, Mexican Loco respondiendo con Landao también. Vemos a Changs. Están por ahí cuidándose. Están respetando. Se quieren acercar los chicos de Delta Mancos 2 que están en desventaja 11-4. Vamos a ver cómo la llevan los chicos. Bien, haciendo 2-1. Se muere Chang. Viene Júpiter haciendo 2-1. Eso nos puede llevar, dar ventaja, pero no. Bien, solos. Estão entregando. Aquela combinação, hein? Caio de Diana e Iago de Arpão. Excelente combinação, hein, Sagatinho? 13-8, 665 na frente, podendo ir direcionar mais uma vitória. Ó, tá vindo o pessoal ali da Delta Mancos ali, hein, Sagatinho? 14-8, 17-9, tá a trocação, ficou insana. Ah, agora o negócio vai pegar preço, hein, Sagatinho? 2 minutos e 15. Uau, assim é.
O sea, Yagami solo siendo carnada, invitando a que vayan a atacarlas. Y sí, lo matan sencillamente, fácilmente con Landau. Y se están acercando poco a poco los chicos de Delta Mancos 2. Tienen que ir juntos. Bien, está haciendo buena asociación los chicos. Así es, de Delta Mancos 2. No quieren dar ventajas. 20 a 12 hasta el momento. Le manda ratón electrónico. No causa daño. Y bien, están atacando. Uy, Landau y el Júpiter se da cuenta. Vamos a ver por aquí a quién ataca. Lo majan. 21 a 13. Se van descolgando poco a poco los chicos de 665. Conseguiram abrir uma vantagem inicial ali, né? E estão mantendo nessa, gatinho. O jogo de Landau ali é muito forte ali da 665, causando muita dificuldade para o time da Delta Mancos 2 ali, que está com 14 pontos, abre 11 de vantagem, 1 minuto e 25 e estão no coreto. Subiram ali, sagatinho. Claro, así es, 26 a 15, ya hay 11 muertes de diferencia a favor de los chicos 65, Caño Landau, bueno, escudo muy bien de Lancer, bien se baja, Cayos con rifle sniper a Júpiter, 27 a 17, faltando un minuto, vamos a ver si alcanzan a repuntar los chicos 30 mancos 2. Isso aí, 10 pontos de diferença, reta final, 1 minuto faltando no relógio, posicionado bem ali pela base do lado esquerdo, e conseguem fazer um grande jogo ali a 665, hein, Sagatinho? 31 a 19, 45 segundos, joga fechadinho. Ah, así es. E, bueno, no pueden los chicos de Mancos 2 alcanzar a tomar, irse a la mitad del partido a una diferencia más o menos que los pueda hacer cómoda. Y mira, incrementen 4 muertes más. Esto está ya definido. Van a ganar su segunda partida los chicos de Delta Mancos 2. No, los chicos de 665 hasta el momento. É isso aí, Sagatinho. 1-0, vai fechar 2 agora, porque falta só 13 segundos e está se demonstrando um time que vai galgar boas posições no torneio, hein, Sagatinho? Está ali encaminhando muito bem o segundo confronto com a Delta Mancos 2. 0 segundos, o cronômetro fechou e é vitória, Sagatinho. Victoria de los Mancos 665, 2-0, el marcador 41-23, fue buenísimo, buenísimo lo que vimos en este enfrentamiento, estos dos escuadrones. Bueno, vamos a ver la tabla de Luigi, nos vemos a Vendetta aquí como, bueno, provocó el accidente con Chen Li, esta es su composición doble, artefacto de viento, Landau, vemos del lado derecho, sí, a Iago, perfecto, Iago está aquí, ajá, cerrando con este listo de explosivos, con Snake, Mata Paloma, Machete, Ice Strike y Mina Laymore. En el centro vemos a Hitman como jugador valioso, cerrando con Miro, escopeta, inyecto, granada de fragmentación, no, granada de segadora y la granada de pulso electromagnético. Sí, así es, el marcador 41-23, doblaron en puntos los chicos de 665. Y pues vamos a ver, vámonos a una tercera partida para ver si logran recortar los chicos de Delta Mancos 2 y irnos a una cuarta. Vamos, todo falta, vamos que vamos. Entonces, Sagato, a continuación vamos a ver la tercera partida de CC5 versus Delta Mancos 2. Sí, vamos a ver. ¿O no? ¿Sí? Ok. Entonces, voy a colocar ya. Neymar Tactico. Configuraciones. Saluda Neymar. Menino Ney. Chico Ney. Perfecto. Sí, bueno, Chico Ney. Sí, sí, sí. Estamos aqui então conversando com a rapaziada, né? Então é o seguinte, a Lentanga Usada. Sim, agressor, é essa daí que nós vamos mandar para os nossos fãs. Vamos vender, na verdade, rifar. E aí vamos ter também um outro quadro que eu tava falando, né? É a Batalha, tem hoje, né? A dança dos famosos, do The Voice. Aqui nós vamos ter também, só que vai ser uma batalha de rima ou de repente. Não sei se temos repentistas ou rappers, mas começou o Mano Green aqui, ó. O Mata Mala sem alça, mas debaixo da mesa ele tá sem calça. Porque do Mata eu sou fã, mas ele é igual o Han. Muito bem, começou bem, Grinzinho. Você vai ser o meu primeiro confronto, nós vamos fazer ao vivo essa batalha de rima. Ou de D, né? Repente, não sei como vocês querem se fazer aí, mas o Grinzinho é monstro. Ele é MC, não sei se vocês sabem, tá, gato? Sabia, essa gato? Que Green é um rapper em Brasil? Não, não é profissional. Pero es amador, ¿no? Pero es un rapper, ¿sí? Hola, no sabía, manito, excelente. Buenas, Rain TV, bienvenido al directo, manito. Gracias por estar con nosotros, bro. Gracias. Oh, que está ahí también, Dr. Reis. Salve, Dr. Reis. Obrigado pela presença aí, os manos da Fire montaram um time também para jogar a Virgínia, que não são os jogadores da Fire principal. Para que fique bem claro, nesse servidor Virgínia, quem já jogou os servidores de cima, divisão A, não pode jogar intermediária. Nossa, Gatão, é verdade? Sim? Sim.
que los equipos que jugaron la división A, la avanzada, la división de élite de nuestro querido Tachipulatino, no pueden jugar la intermediaria, ¿no? Entonces, Fire tiene un equipo acá, pero no son los mismos jugadores de Fire que fue cuarta. No, bueno, más bien es que ellos se prescribieron y se les dijo que si un equipo de la intermedia desertara o no podía jugar, entraría el escuadrón que primero dijo que quería entrar. Pero recordemos que Fire no estaba en la división definitiva cuando hicimos las categorías. Ellos estaban en la intermedia, en la de abajo. Por eso lograron entrar acá a este torneo. Lo mismo. Entonces vamos a jugar con todos los jugadores. Ah, sí. Wow. Caramba, sí. Eu acho que, olha, cadê ali, ó, o Mano Reis falando ali, ó, vim ver o presidente jogar, é a 665, tá moendo mesmo, hein, cara, olha ali, Caio, Iago, Vendetta, Hitman e Zerinho, já meteu 3-0 na primeira e agora vamos para a terceira, hein, terceira partida, né, Sagatinho, terceira partida. Claro, claro que sim, vamos para a terceira partida, vamos com todo, chicos. Um espectador, enquanto a galera tá mandando os códigos ali, vamos ver o que tá acontecendo aqui no nosso chat. Começou. Vamos lá, Sagatinha. Vamos, Bimatinha. Temos aqui em tua equipe de laranja, então, no mapa de bolsa, Red Bag, Motila, mapa do gelo, Yellow e de Iceland. Eu não sei como que é o nome desse aqui em inglês, então eu já inventei um porque vocês também não sabem. Então vamos lá, Sagatinho. Vamos. Vem a 665 e de laranja vem o time da Delta Mancos 2-0 para 665. Así es, lindo mapa este, el de Excel McCready. Así es, y bueno, vamos viendo que están ya dándose con todo. Maricita viene, Júpiter no la sigue. Y bueno, finalmente cae en los 5 segundos Milky Way de Maricita de vida. Bueno, la mochila ya está emergiendo de las profundidades y el submarino está entregándolo. Y vamos a ver quién se la lleva. Retrocede el Lancer y parece ser que él va a tener la mochila. Y sí, es posesión de los chicos de Tamancos 2. Y bueno, tienen que defenderla a morir para continuar con vida y quizás empatar y dar la vuelta si es que esto pasa por acá. Estão vindo ali, ó, Iago contra Marizinha no meio do mapa, Caio vai chegar para proteger, vai segurar, será ali o Moso? Não, vem para cima com tudo ali, não, vai segurar. Conseguiu salvar a vida do camarada ali, ih, morreu numa mina. 15-7, conseguem fazer já uma base ali, hein, Sagatinho? Olha ali a Delta Mancos posicionada na parte alta do mapa. Caio vem chegando, mas tá sozinho, 19-7. Así es, y bueno, la posición de la mochila es de los Delta Mancos 2, ya lo vio Lancer, excelente, wow, le cae el producto de ese objeto vehículo en la cabeza, y bueno, Caio está con vida, viene a Yagami, bien, se baja, viene Vendetta por la espalda, uy, Landau, es fallido, bien, Júpiter, 2-1, Yagami, bien, excelente, dándole vida a su escuadrón, y están defendiendo muy bien la mochila los chicos de Delta Mancos 2. Seguram bem ali, hein, Sagatinho, 36-10, a 665 tá tentando vir ali com tudo, mas tá vindo um pouco desincronizada, tá muito bem da base ali, agora a Hitman levou dois, hein, já deixou dois pra trás ali, tá ele e Caio tentando subir ali, fazem uma dupla boa ali, hein, Sagatinho, faltou um pouco de apoio, Vendetta na bag, olha ali, ó, vai levar, hein, não, escapou, segurou bem ali, bolsa ainda com Delta Mancos 2, Sagatinho. Uau, é correto. Y bien, intenta con todo el escuadrón de 665 para recuperación de la mochila y están cerca, pero bien el respawn que hacen los chicos de Delta Mancos 2 y Maricita viva dejando un regalito, bien cerca de morir ya en sus últimos segundos, y bien, viene Hitman viene avanzando y la mochila la tiene acá de este lado, se fueron bien inteligentemente los chicos de Delta Mancos 2 para no arriesgar la mata. Limparam bem a base ali, foram inteligentes, fizeram uma boa varredura ali, jogaram o lixo pra frente, vão fazer uma base agora à esquerda, largaram o ponto alto, vieram pra esquerda, mostram que sabem defender, Hitman vem ali já pela direita, Sagatinho, mas ali tem que esperar os caras voltar e ele faz ali um retorno, melhor pra ele, hein, caramba, achei que ele não ia conseguir, eles eram meio de Veloy entrando pra se posicionar, tem defesa de míssil ali, Sagatinho, mas olha ali a 665 vindo. Zeloy derrubou um, 4 contra 3 ali, pode ser que seja o momento, hein, Sagato?
Tem só mais um vivo ali, 06, vai pra cima do escudo. Iago vai pegar pelas costas. Não, Vendetta já levou. 21,77, 41 segundos. Bolsa com a 6,65. Será que chega até a base? Será que pisa em alguma mina? Já cruzou do meio do mapa. Vendetta vai embora. 26, 30 segundos. Uau! Recuperação, agora 6,65. Vamos a ver, ¿saben? Y hemos visto que 65 se defiende muy bien. Vamos a ver si le cuesta trabajo a los chicos de Lenta Mancos 2 recuperarla. Y bueno, viene Júpiter, viene un poquito lento. Bien, Vendetta, Vendetta. ¡Uy! Le lanzan Landau con todo. Y bueno, es asesinado Marisita. Bien, vamos entrando por aquí. Júpiter visitando duelos de granadas. Una de electrónico, pulso electromagnético. Viene Yago, perfecto. Hay que esconderse muy bien de las cajas. Vamos acá a Júpiter. Caño Landau. Y sí, se baja a Tiago. Y bueno, a Yago, perdón. Y viene Vendetta protegiendo la mochila. Vamos a ver, Matita. Ó, Delta Man, que está chegando esse gatinho. O ataque é bom ali. Pena que a Marizinha ali chegou, não, mas já tomou um tiro de 12 também. Escopetaço do Vendetta. Tá segurando contra 2, hein? Agora é contra 2, tá cego ali. Vai correr pra ver se consegue ganhar um pouco mais de tempo. Podem ter sido pro segundo precioso. Hitman vai na bota, vai pegar. Ui, caralho. Que especial 2, né, quem está gatinho? Así es, y bueno, esto está por terminar. Bueno, todavía no. Falta repuntar, remontar los chicos del 665. ¿Qué salvadoras Rockets que aventó Snack para evitar que los chicos de Tamanco 2 ganaran ya en este momento el punto? Pero vamos a ver si, bueno, se acerca, vamos a ver. Está muy buena esta partida de estos dos escuadrones. Me encanta cómo ambos están jugando esta noche. Jogando muito bem ali, essa gata, você viu ali a composição que eles fazem ali, trocando ali pra frente, pra trás ali, puta, o jogo tá jogando bem mesmo, hein, e realmente ali pode ter sido a jogada da partida essa do Iago, que foi um airstrike sinistro de Snack, bolsa com ritmo, cronômetro já passou, 80-90, tá posicionado ali de arpão de Iago, Vendetta ali, trocando tiro. Uau. Esse gatinho, olha ali o que vai acontecer, será agora, hein, momento dele, caro da partida ali, tá escapando, será que vai levar, Sagatinho? Olha, Delta Mancos encaminhando a vitória, hein, Sagato? Olha lá, não sei se pega mais vitória. Vitória do esquadrão de Delta Mancos 2, recortando o marcador, 2-1. Excelente, me encantó cómo juegan ambos escuadrones, de verdad que son muy buenos. Nos dan una excelente, excelente demostración de jugabilidad. Y bueno, tenemos aquí a los jugadores. Aquí estamos viendo a Yagami del Delta Mancos 2. Ajá, como probó que se siente con Chen Li. Y esta es su composición: doble artefacto de viento, las Landaus. Y del derecho, el lado derecho, ahí hago. Están los explosivos, cerrando con el Snack. Este es Mata Paloma, Machete, Air Strike y Mina Leymor. En el centro del mapa vemos a Júpiter como jugador valioso, cerrando con Chen Li. Esta es escopeta, así es. La pistolita de caño, Landau y la granada de pulso electromagnético. Y sí, así es. En el marcador 99-86, épica partida que nos regalan ambos escuadrones. Eso se pone 2-1. Isso aí, Sagatinho. Vamos então para a quarta partida. 2-1 para 665 em cima da Delta Manco, os dois. E já vou botar meu código aqui então. Enquanto o Sagatinho vai se organizando também ali com o agressor em relação aos códigos, eu vou interagindo com a rapaziada aqui. E realmente, eu falei que não, eu vou dançar o Psy. Vai ter? Tem, ó, é a Dança dos Calouros. É o nome do nosso quadro que a gente vai ter aqui. E eu vou ser a primeira atração. Eu vou dançar o Psy, sim, né? Mas eu vou comprar o óculos parecido. Eu vou fazer o negócio certo aí. Prometido, Danzito. Isso aí não tem, não. Tem aqui também. Tem vaga, não tem vaga. Rapaziada, ali. Cadê o bolso, hein? Onde tá o nosso querido bolso, o Elton Eric? Onde ele está? Melhor é o 06, mais uma só leva peia. Vamos que vamos, Grinzinho. É isso aí. Não vai gastando muito, não, hein? Peia com cipó, ganha uma rima do mata sem dó. É o nosso Eminem da Caixa Forte. Tá certo, Grinzinho. Ok. Bueno, vamos com todos. Saludos a Los Angeles SSK Original. Gracias por estar con nosotros. Y bueno, se declaran listos. Vamos con todo a entregar ya el próximo código. Ya estamos listos y lo tenemos. ¡Vamos! Vamos lá, Sagatinho. Partida número 4. Partida número 4. No, no se empezó, ¿sí? Sí. ¿O se empezó? No, todavía no empieza. Acabo de entregar. Ah, tá. Ah, no, perfecto. Es que no tinha entendido.
Então vamos lá, mas você viu quem chegou ali? Nossa querida Dilma, Mocito, salve Mocito. Velhinho mandou 3-0 na primeira partida e agora tá 2-1, hein? 2-1, a última partida quem ganhou foi Delta Manco 2, que tá jogando muito também, esse gatinho. Vamos lá, vamos decita, lá. Ele aqui não decita, ele é do Bully, ele é Bully, sim, assim é, do Clan Merck, bem-vindo, bonito, bem-vindo ao directo, graças por estar com nós vivendo estas partidas del Grupo A, lunes é del Grupo A, manito. Perfecto, de gran Clan Merck, Los Ángeles SSK original, el bully. Sí, saludos, sí, hermano, sí, muchas gracias por estar acá con nosotros. Excelente, pues bueno, vamos a ver qué pasa más por acá. Matas que Rodrigo acá. Faro. Y ya tenemos partida, vamos. Tenemos partida, só porque o Moses ele parece un operador. Eu vou falar depois isso daí, Grinzinho. Vamos lá. Porque temos partida agora, né, Sagatinho? Temos o time aqui, então, da Delta Mancos 2 contra o time da 665. Partida 2-1 para o time de azul, que tem Hitman Caio, Vendetta 06, Iago contra Lancer, Mexican Upter, Maricita e Yagami. Partida boa, partida de mata-mata, Sagato, campo de tiro. Sim, é, sim. Bueno, este tipo de mapa, os mapas de mata-mata, más bien de deathmatch, es campo de tiro, se caracterizan, por los objetos que tiene, son demasiados objetos y bueno, puede ser crucial el uso del andao y bueno, también puede ser perjudicial, y por si algún compañero está adelante y le toca la mala suerte, pues bueno, le toca algo como esto que estamos viendo. 9-3 están arriba hasta el momento los chicos del 665. Ó, como bem disse o Sagatinho aí, mapa de mata-mata, tem muito lixo. E o Landauzinho pode cantar, né? E quem conhece e joga no time do Didi, sofre bastante, que é o rei do TK. O TKzeiro Sayux. Agora é o apelido dele. 10-4, o time de azul na frente. Sagato, o jogo é bom, hein? 2-1, tomara que a gente tenha mais partidas. Correcto, perfecto, bien, estamos viendo una respuesta que están emitiendo los chicos de 65 que están doblando en punto. Rocket por ahí quiere dejar ir Júpiter y viene Júpiter caminando con pistolita y escudo, excelente composición, 2-1, puede salir avante, sale Hitman corriendo porque se saca de morir, viene Júpiter persiguiéndolo, buen andado, bien Yagami haciendo por aquí, se acercan en números, poco a poco los chicos del Tamancos 2, 15-12, se acercan. É, se aproximaram ali, Sagatinho, 3 pontos de diferença, pra um jogo desse nível aí não é nada, e tamo 2 minutos e 20 ali, Vendetta vai pra cima de Júpiter, toma um roquetaço, hein, olha ali, empatou, virou, Sagatinho, 16-15 pra Delta Mancos, a partida é boa, hein. Wow, es correcto, y bueno, ya se empató, tienes razón, emocionante, ya se va arriba ahora por 2 unidades los chicos de Delta Manco los 2, y bueno, sí, ganan acá, y nos iremos a la última instancia, partida de mochila, que está épico, wow, Landau, muy Mexican Loco, se lleva a su amigo, regalando puntos, pero viene Hitman, wow, desesperado Mexican Loco, y bueno, está ahora a 1 unidad para empatar los chicos del 665, mata. Eso ahí, a gente ve ali que faltó umas antiaéreas ali, né? Mas a 665 já abandona a base e tá indo pra cima da base da Delta Mancos. A Delta Mancos malandramente recua um pouco o time e a trocação já é do meio pra base da Delta Mancos, tá, gatinho? A diferença é de 2 pontos no minuto e 30. Uau! Así es, van arriba y bueno, esto no está definido todavía, está todo muy cerca. Acuérdate que un error, wow, se baja 2 y bueno, están cerca, 1 unidad de empatar los chicos 665. Mira, escudo, excelente, ya se vuelven a despegar los chicos del Tamancos 2. Minas determinantes de la señorita Mari Minas, mira, también la vemos con fragmentación, es explosiva esta chica. Así que no la hagan enojar porque no, mira, te revienta el hocico a base de explosivos. Isso aí, ó, 3 pontos de diferença. Os times estão muito parelhos ali, jogando de maneira estratégica. Vendetta vem avançando e o restante ali vem pelo meio. Faltando 45 segundos, 4 pontos de diferença. Delta Mancos fica na base se protegendo, aguardando o ataque da 665. E eles estão vindo, Sagatinho. É 2 pontos só de diferença, 35 segundos. Es correcto, y bueno, ya se acercan los chicos de 665, wow, eso está, no está para nadie hasta el momento, miren qué hacen, Landau del Lancer, excelente, Maricita está esperando, está utilizando Dianita, vienen revelando los enemigos, bien Landau, excelente, se vuelven a despegar, uy, bien, Rockets, hermosos Rockets de los chicos de Delta Mancos 2, y bueno, no saben qué hacer, desesperados los 665, saben que no tienen que ir juntos, tienen que ir juntos para bien acercarse, y bueno, se acerca, se empata, minutos cruciales, vamos a ver quién gana la última mata.
Puta que pariu, hein? Faltando 2 segundos, Sagatinho empatado ali a partida. O primeiro que cair é vitória pro outro, hein? Ritmo avançado e é vitória de Delta Mancos 2. Vamos à quinta. Épica! Épica! Victoria! Victoria! Delta Mancos 2 e se empata! 2-2, señores. Impresionante. Impresionante lo que vimos aquí. Vemos la tabla de líderes, Vendetta. Y esta es su composición completa. Lado derecho podemos ver a Marisita, especialista en exclusivos. Cuidado con Diana. Y esta es su composición. En el centro del mapa vemos Yagami. Cerrando aquí con Chen Li. Así es. Y bueno, wow. Impresionante lo que acabamos de ver. Esta es su composición. La tabla de marcadores 34-33. Delta Mancos 2. Empata el marcador. Nos vamos a una última, chicos. Podia ser melhor não, hein, Sagatinho? Não podia ser melhor. Vimos e viemos agora já de 2 partidas muito emocionantes e vamos para aquela quinta. Aquela quinta entre Delta Mancos 2 contra a T65. Sagato, la primeira, el primeiro confronto ganhou Delta Mancos 2, sim, de Star, não? Correto? Sim. Sí, ah, entonces los dos equipos ya ganaron la primera, entonces van a jugar sí, la quinta partida de ahora para ver quién va a ganar sí. La segunda, ¿no? Es correcto. Pues perfecto, entonces vamos a colocar ya la partida rápidamente para irnos por la con todo y por la última. Vamos a entregarla en estos momentos. Vamos, para que todo el mundo vamos vaya a descansar. Vamos lá então, Sagachi. ¿Esta es la última partida de la noche? Sí, la última partida de la noche ahora. Gato, yo no tengo el quinto código. Te lo paso en este momento. Ah, sí, ok. Beleza, então. Perfecto. Vamos con Matita. Matita Boy, aquí estamos ya. Ay, no. Seguí aquí. Bueno, ¿es este? Bueno. Vamos, Matita. Ok, então vamos lá. Sagatinho falando, configurações. Isso. Eu tenho o código. Já tenho. Já te vi. Perfeito, vamos. Beleza. Vamos com a seguinte, bonitos. Pode vir, então. Está boníssima. Vamos lá. Começamos bem primeiro dia, hein, Sagato? Muito bem, hein? Gostei do torneio. Servidor Virgínia já trazendo excelentes confrontos no seu primeiro dia. E amanhã tem mais. O resto da semana tem, né? Pra quem tá aí acompanhando. 23 horas, né, Sagato? Sempre a 23, 11 da noite. Sagato, sí. Mira, creio que já jogou ou não? O capitão de CC5, Sam Mac. Mira el comentario que dice Gris, hermanito. Chécate en el chat. Só ver aqui no espectador para não fazer cagada, porque eu já entrei nas partidas uma vez e não vou fazer de novo. Quem tá falando ali? O Grisinho? O que ele tá falando ali? Vamos ver. Grisinho, Zero só morria, o mato ele parecia. O mato para de ser chato, às vezes é mais assustado. Vou fazer direito isso aqui. Então o Zero só morria, o mata ele parecia. Mata para de ser chato, traduz assim, mas pro Sagato. Pues creo que esa gata comprende un poquito de portugués, entonces algo sabes que Green está hablando, ¿no? Sí. Ah, no, trocó. No, o Sagatinho está trocando aquí los códigos aquí, então que yo ya ia fazer cagada aqui. Karininha, vai dormir? Pô, é a última partida, fica aí, pô, mais 5 minutinhos, você vai dormir já, e muito obrigado por estar sempre aí contribuindo com a gente, né? O que que tá falando o Bolsito que não? Não o quê? Ah, tá, não pra ir dormir, eu acho. Acho que é isso daí. O problema é o meu estudo é meu problema, já a minha gravidez. Não dá pra elogiar o 6-12, porque daí vai ficar, ops, tá vendo aí, ó? Foi pra 2-2. Bom, temos aqui então o código novo. Matita, já vou colocar aqui. Sim, não, já tenho. Estou em minigrupo. Esse não é. Es ¿no? Este que te estoy pegando, sí, bro. Oh, es que ese se jugó en la primera partida. Listo, vamos a ver, entonces. Sí, tengo, sí. Este. Modo espectador. Vamos lá. Mapa do cargueiro, né, Sagatinho? Mapa do cargueiro, mapa do navio, sí, ship. Era vamos secreto. Lá. Partida de hasta que se mostrara. Perfecto. Uh-huh. Pues bueno, vamos. Vamos a ver la última, chicos.
Vamos lá. Olha, gatinho, tá tendo um, parece que recrutamento? Não, não tem vaga. Não tem vaga sim. Vinho. Ué. Não, asinha da Echo, pô. Ela não vai abandonar a galera da Echo. É um grande esquadrão também. Um salve pros manos da Echo. Não adianta inverter fato. A gravidez dupla pode ser do Sagato. Sagato, mira. Estão dizendo que ups, está embarazado e que o padre é você. Soy yo el padre, entonces. Sí, sí, sí. Usted es padre de niño de tenemos partida. Vamos lá, Sagatinho. Última partida, hein? Grande emoção, hein? Grande emoção nos espera. Partida de mochila, partida de navio de cargas, do cargueiro. Mapa pequeno, Sagato gosta. De azul, Delta Mancos 2, com duas vitórias, tentando a sua terceira para concretizar o seu segundo ponto, enquanto o 665 vem com o mesmo objetivo, tentando a terceira vitória para conseguir o seu segundo ponto. As duas equipes venceram a primeira partida e agora está emocionante. 3.017 para a bolsa. E vamos lá, Sagatinho. Claro, dejando una mina bien por ahí. Ya el contenedor está cerca de entregar la bolsa roja, la mercancía, la de los dulces, la de todos los juguetes y bueno, la de los dólares. Bien, dejando los misiles, chicos de 665, y ya, bien, entrega la mochila y serán los chicos de 665 que la capturen. Sí, la tienen, 665. Tenemos más un nuevo jugador allí, más un jugador que no te ha aparecido hasta ahora, Triton da 665 ali, jogando essa partida, mochila com o Caio. A partida começa melhor para 665, que já tá com a mochila, ritmo para cima de Mari, vai trocar tiro contra o Mozo. Será que cai? Segurou, hein? Muito bom, 17-4, Sagato. Perfecto, estamos viendo bien cómo defienden los chicos del 665, 18-4. Vamos a ver la respuesta por parte de los chicos del Tamanco 2, que bueno, están en apuros. Viene Júpiter, viene Mexican Loco, sí, sí, y la tiene ya Mexican Loco, no. Mata Paloma de Iago, dice: ¿a dónde vas? La mochila es nuestra. Que joga esse Iago de arpão também, hein? Pelo amor de Deus. Conseguiu dar um tiro certeiro ali e deixar a bolsa quietinha dormindo na base da 665, que se defende bem com 27-8, 2 minutos e 20. Mas Delta Mancos vem aí, Sagatinho. Olha o roquetaço de novo ali. Esse Snack já tinha levado 2 no ataque passado. Lancer insiste pela esquerda, lixo pelo ritmo. E a 665 com 32 pontos a 10, 2 minutos e 8 no relógio, Sagatinho. Viene con todo, viene México Loco, viene Lancer también, mata palomas. Los tratan de alejar con mata, con Lancer, partían con, bueno, lo que lanza el andao y viene Caio, se decide irse al otro extremo, pero bueno, mira, se seca Júpiter, lo atacan por la espalda, bien Tritón, bien, wow, Rocket de Iago se lleva a Júpiter a casa, 48-14, faltando un minuto con 40 segundos para que esto termine. Posso sozinho ali com o Caio, defendeu o carrinho ali antiaérea, suficiente para ele virar para a direita, mas o ataque é pela direita, hein, Sagatinho? Estão vindo ali, ó, Delta Mancos pela direita, Caio inverte, não, tomou ali uma granada de fragmentação, bolsa no chão, Triton pegou ali, Iago segura, Hitman vivo também, vem lance contra Júpiter, o ataque pode ser bom, hein, Sagatinho? Os caras estão ali já pressionando, foge pela esquerda, será que dá tempo? Escapou de um lixo, escapou de outro, não, ficou ali, Caio sozinho contra 5, Sagato, e agora? Agora complicou ali, Delta Mancos vai levar mochila, hein? Será que 06 de Delove vai conseguir segurar a Mexican ali? Ou não? Não, já ficou pelo caminho. Melhor pro time da Delta Mancos 2, 58-23. A bolsa tá indo pra casa do time de azul. Bien, recuperación de Delta Mancos 2, que llegaron juntos. Les tocó la fortuna de llegar y bueno, y la tienen ya en su base. Ahora es momento de ver a los chicos de 665 cómo intentan recuperar la mochila. ¿Lograrán capturarla o los chicos de Delta Mancos 2 terminarán el tiempo, les darán la vuelta y ganarán el punto, el segundo de la noche? Não sabemos, hein, Sagato, o jogo é bom, ainda na frente o time da 665, mas a mochila está agora com o time da Delta Mancos, eles estão protegidos na base ali, tem posicionado de um lado, Ritmo 06, Iago vem, Júpiter avançando ali para ver se conseguem segurar, tomou um flash na cara ali, 06 saiu, tomou um landau, defende bem ali, 63-48, 20 segundos no relógio, roquetaço vem ali, mas a bolsa ainda é da Delta Mancos e a 665 está com 10 pontos na frente, mas a mochila, eles vão ter que correr atrás, Sagatinho, 5 segundos. Que bueno, que de verdad me encanta esses dois escuadrones.
lo que han dado, lo que han ofrecido hasta el momento, es mucha acción. De verdad es épico, es de volverse a ver. Perfecto, bien, como bien defendiendo los chicos de Delta Mancos 2. Solamente queda Triton. Y bueno, lo bajan con escopeta. Uy, le han dado de cero mella. No, no, es rifle sniper y decide irse al otro extremo. Vienen ya, recuperación. 6-5, ya están cerca de darle la vuelta. Los chicos de Delta Mancos 2 y ganar el segundo punto de la noche. Uy. No. Não, não, seu gatinho, olha ali, o negócio ali ficou esquentou, hein? Olha o time ali da T66 em cima, levando o menor, tem só um ali, ó. Vai conseguir? Que isso, Júpiter, melhor pra cá, e será que escapa? Vai escapar ou não? Mexe também na bota ali, conseguiu, Gabriel. Ainda tem jogo, hein, seu gatinho? Que isso, ritmo ali, ó, será que vai pegar a mochila? É partida emocionante, vai ali de Zeloy, tá preso. Ficou preso ali, não conseguiu, vem o Sharon ali, Argo, melhor, chegando ali, fugindo. Vai segurar, caralho, só gatinho. Vai ser vitória dos caras. A 665, hein? Faltando pouquíssimos segundos ali. E acabou. Victoria del escuadrón de 665 en una partida épica que nos regalan ambos escuadrones. Felicitaciones a ambos escuadrones que lo han dejado todo. Gracias, gracias por regalarnos tremendas partidas. Y los chicos de 665 ganan el segundo punto. Esto está 2-1. Bueno, y bueno, arriba los chicos de 665, que es por fortuna, y en la última partida, último segundo, logran la victoria. Importante, de verdad, que lo que estamos viendo es un torneo muy bueno. ¿Qué te ha parecido, Matita, el torneo? Usted escúchame, este gato, porque mi audiofono se quedó la batería, ¿no? Entonces estaba... Ah, pero en el final de la partida, ¿escuchábame también? Sí, también te escuchaba. Ah, ok. Entonces... Sagato, é um grande torneio, né? Caramba, sim. Grande torneio, sim, começou com grande torneio, começamos da melhor forma possível, com grandes batalhas no dia de hoje, e amanhã tem mais, e a semana tem mais, é um torneio longo, muito bom, gostei demais. Perfeito, vou a despedir-nos de los escuadrones para saludarlos, nos han entregado ambos escuadrones. Vou a despedir-nos, felicitaciones a ambos. E nos vemos. Vamos lá, tá gatinho? Então vai conversando com a rapaziada ali. Eu vou aqui. Boa partida, Grinzinho. O navio pegou fogo, a Delta ganhou de novo. Fogo comigo mesmo, meto água e desapareço. Ó, já tem os grandes rimadores aí que vão entrar no nosso próximo confronto, né? Sim, mas aqui é na improvisação. Não vem aqui que a rima é bom. Vamos lá, fogo comigo, mata vai treinando, porque a rima é o comando. Eu acredito, Grinzinho é fera, meu mano. Isso daí, a quinta série nunca saiu de dentro dele. Grande rimador, rapper brasileiro. E vamos lá, nessa gatinho. Vamos então mostrar quem foram os campeões da noite? Sim, sí, claro, mira. Está Chen-Li, escopeta, injector, Landau e emissor, Landau e canhão Landau. Lado direito temos a Mexican Loco. Cerrando aqui com Chen-Li, escopeta, machete, la bomba inteligente e canhão Landau. En el centro del mapa podemos ver aquí a Cayo, jugador valioso, cerrando con Sloy, escopeta, inyector, mina redonda y mina Leymore, la cuadradita. En la tabla, los chicos de 65, 83, 73, bueno, obtuvieron la victoria y el punto de la noche. Fue buenísima la partida que vimos el día de hoy. Esta noche no tengo preparado la tabla, no la tengo, pero mañana sí. Okay. Por ahí teníamos pendiente el otro torneo y se nos juntó trabajito, pero mañana tendremos todo actualizado con puntos de cómo quedó el grupo A hasta el momento y con toda la información. Perfecto, Sagatinho. Então amanhã a gente traz todas essas informações aí e vamos ficando por aqui, né? Começamos muito bem o torneio e vamos me despedindo da rapaziada também. Grinzinho, quinta série sou eu, mata o filho é seu. Salve pra você e parabéns de novo a Caixa Force aí, campeã mais uma vez desse formato, agora Liga da ADL. Os caras estão impossíveis, ganham tudo. Mano, ups, aquele salve pra você. Tá aí também Bolsito, nosso querido Bolso, Loelto Eric. Um salve pra você, obrigado por comparecer. Está sempre aí, aquele que sempre nos corrige, sempre trazendo informações produtivas. Careninha, Mano Agri, um salve pra você, a todos que apareceram. Zerinho, parabéns pelo time aí. Iago Vendetta. Triton jogou também, Caio também jogou e também foi Hitman. Muito bom. Foi um prazer estar com vocês. Sagato, muchas gracias. Entonces, nos vemos mañana, ¿sí?
Claro que sí, así es. Lo vemos mañana, perfecto, para ver Grupo B. Vamos a ver cómo está el Grupo B, amigos. Les voy a mostrar cómo está el Grupo B a todos ustedes. Mire, aquí está. Mire, aquí en Grupo B tendremos mañana la presentación del escuadrón de Mock, God, Nido de Avispas y God Plus, hermanos. Vai ser bom, isso, gatinho. A God vem com dois times, né? God e God Plus. Vemos ali na lista, então. Hoje foi o grupo A665, Stars, Delta Mancos 2 e Tyr. Amanhã teremos Mock, God NA e God Mais, God Plus. Dia, quarta-feira, ó. LT, Boots, Blood e OTD. Um salve pro Mano Tupac, rapaziada da OTD, da LT também. E no último dia, que nós teremos a fase de grupo... Temos ali, quem que é essa gatinha? Eu não consigo ver, porque tem um chat ali, ó. É Ghost Fire, Cool, e quem é o terceiro time ali? Ah, bueno, en el cuarto está Ghost Fire IP4E, un escuadrón nuevo, y escuadrón Cool. IP4E, ¿sabes quiénes son los de IP4E? Son los que jugaron en Torneo Virginia el año pasado, que eran de Team. Ahora se cambiaron el nombre, Pistolita. Perfecto, perfecto. Entonces, welcome. So, sean bienvenidos todos los escuadrones que jugaron y que van a jugar en nuestro querido torneo División Intermedia con 16 grandes equipos, Sagato. Claro que sí, amigos. Perfecto. Pues nos vamos, nos retiramos, amigos. Nos vamos, vamos a trabajar en el sistema de puntos y todo lo que nos falta por acá. Perfecto, perfecto. Nos vamos, nos retiramos y bueno, esto es Táctico Latino, nos vemos el día de mañana. Muchísimas gracias a todos que estuvieron con nosotros. Valeu, rapaziada. Boa noite a todos vocês aí. Agre, Karinita, Sagatito. Nos vemos mañana. Hasta mañana, chicos. Bye. To lose my mind, I hope it's real. This life comes around, just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest.